Olá, meus amigos, Márcio Canto falando, tudo bem com vocês? Entrando aqui hoje, faz um tempinho que eu não entro aqui. Primeiro, um brinde para vocês aí. Queria deixar aqui um recado hoje para as pessoas que têm interesse em marketing e vendas. E para isso eu vou falar um pouco aqui sobre como que se deve fazer o marketing para os pequenos negócios, para como que você deve atuar nessa área aí. E é isso que eu faço todos os dias e eu vim aqui dividir esse conteúdo com vocês. A primeira coisa que a gente repara aqui é que o título dessas lives que eu tenho feito, de tudo isso que eu tenho feito, é o Adapte-se ao Novo Normal. Por que que você deve se adaptar ao novo normal? Porque, não só porque quando reabrir aí tudo que a gente pode fazer e a gente poder circular para lá e para cá, sem estar acometido por essa pandemia que a gente está vivendo aí, a gente também tem que pensar no que a gente tem deixado de dinheiro na mesa. Por que eu digo deixar dinheiro na mesa? Porque hoje a venda está digital. Hoje as pessoas entram na internet para comprar. E se você não está na internet, se a tua empresa não tem uma presença online, se a tua empresa não faz nada ali, ela está fora desse mercado. E é um dos mercados que mais se vende. E aí você para e pensa, por que que eu estou fora disso? Por que que eu não parei ainda para pensar que eu preciso ter uma presença digital? Que eu preciso melhorar a forma que a minha empresa aparece na internet hoje, a forma que eu faço as coisas? Claro que tudo isso tem que ter um estudo, claro que tudo isso tem que ter um modelo, tem que ter uma metodologia. E não é fácil, eu digo para você que não é fácil, porque eu estou aí há 14 anos nessa área e eu sei o que é difícil para a gente poder engajar pessoas, chamar a atenção das pessoas. É muito fácil quando você vem aqui e fala assim, ah, oi, tudo bem? Faz uma coisa engraçada, uma coisa lúdica e tal, para as pessoas se divertirem, isso aparece na rede social. Um monte de gente vai lá e curte, olha, comenta e tal, bacana, acha engraçado, acha bonito. Mas, cara, vender na internet, falar de coisas sérias, vender o que eu vendo, cursos para que as pessoas aprendam a vender pela internet, não é uma coisa fácil, é uma coisa difícil. É uma coisa difícil de você engajar as pessoas. Quando você fala de coisas sérias, é difícil você engajar as pessoas. A gente tem algumas formas de engajar as pessoas. Com humor. Você vê sempre aí, tem um monte de coisa de humor aí na internet e tal, e as pessoas curtem, tem milhões de seguidores. A segunda forma de fazer isso é com a empatia. Você tem que ser uma pessoa, tem que ter empatia, você tem que falar sobre coisas que as pessoas dão valor. E criar uma autoridade. Essa é a parte mais difícil. Você criar uma autoridade para aquilo que você está falando. Isso é complicado. Mas não é impossível, é difícil, mas não é impossível. Sendo difícil, não sendo impossível, é possível. Concorda comigo? Então, vou tomar um cafezinho aqui. É o seguinte, hoje eu vou dividir com vocês o que eu faço aqui. Eu vou mostrar para vocês como que eu atuo aqui na internet, como que eu faço as coisas funcionarem para minha empresa. E eu vou dividir a tela com vocês e vou mostrar um programa. Quase nunca mostro, eu venho aqui, falo, dou aula, explico como que as coisas funcionam e tal. Mas eu nunca mostro para as pessoas como que as coisas funcionam pelos bastidores. E hoje eu vou mostrar para vocês umas ferramentas, umas coisas que eu uso, para que vocês tenham ideia do que é fazer as coisas em alta performance, para você entender. Porque o que eu estou fazendo não é aleatório. Tudo que eu faço aqui, eu tenho total controle de tudo que acontece. Eu tenho os números, eu tenho as métricas, eu tenho todos os dados. Isso que vai fazer com que eu tenha resultado. O resultado vem na análise desses dados que eu gero. Então, tudo que eu faço, um vídeo, esse vídeo que eu estou fazendo aqui, eu tenho vários motivos para estar fazendo ele aqui. E depois eu vou explicar para vocês entenderem por que que eu estou fazendo esse vídeo e o que que isso me traz de resultado. Mas eu vou dividir com vocês a tela aqui. E vou mostrar para vocês agora aí como é que funciona a parte do RD Station, que é uma ferramenta de marketing que eu uso. Então isso aqui são os dados de junho. Eu tenho ali, ó, 296 visitantes no meu site, 207 leads e 22 oportunidades.
Antes, eu achava que se eu tivesse aqui 10 mil era fundamental para o meu negócio. Hoje, eu entendo que o importante não é ter 10 mil aqui, é ter 296 pessoas que foram no meu site porque eles viram alguma coisa que eles querem comprar. Isso é a diferença de você ter aqui 10 mil e nenhum comprador e você ter aqui 296, 207 pessoas viraram leads. E 22 dessas pessoas viraram oportunidades. Essas oportunidades eu trato aonde? Eu trato nessa outra ferramentinha aqui, ó, que é o CRM. Aqui que estão as pessoas que eu estou em negociação, aqui que estão os negócios que eu estou para fechar, e aqui que eu controlo tudo. Então eu falo com a pessoa, eu marco, agendo, tem controle para eu poder fazer ligações, tem ligações que eu faço, que eu gravo para poder entender o que eu estou falando. Eu posso botar umas estrelinhas aqui para ver o nível de calor de cada um desses clientes que eu estou passando no meu processo. Então, eu vou fazendo essas anotações e aqui eu tenho um pipeline, que seriam as etapas do meu processo. E com essas etapas do meu processo que eu passo as pessoas por aqui. Então, quando eu faço uma publicação na minha página do Facebook, por exemplo, eu estou fazendo essa publicação para converter uma pessoa. E aí, como é que eu faço isso? Usando essas coisinhas que a gente chama de landing pages. Então, vamos supor, eu vou entrar em uma aqui para você ter uma ideia. Eu clico aqui e entro nessa landing page. Então, isso é uma landing page que ela vai me gerar aqui um lead. Por que que ela gera um lead? Porque eu comecei a colocar aqui, ó, nome, e-mail, WhatsApp, e manda, quando a pessoa me envia isso aqui, eu fiz uma conversão. Eu converti uma pessoa para que ela pudesse entrar no meu processo. Isso daqui me ajuda a entender como que eu devo tratar as pessoas que entram por esse canal aqui. Então, estou fazendo aqui uma conversão para que vocês tenham uma ideia de como isso funciona na prática. Então, acabei de fazer a conversão. E aí, agora eu fui direcionado para uma outra página. Essa é a página de explicação do curso que eu estou fazendo para Small Business. Então, agora que eu entrei Beleza, aqui tá tudo ok. nessa página, quem é o usuário vai ver essa página, vai ver a descrição, o que que tem no curso, os módulos, tal, papapá, pepepé. Legal, ó, aqui as informações. Eu ainda não estou vendendo o curso, mas em breve eu vou vender o curso. Então, aqui está todas as informações do curso. Ok. E o que que aconteceu agora? Eu volto aqui, venho na minha ferramenta de automação, automaticamente na minha base de leads, eu vou ter uma conversão. Tá vendo aqui, ó, o Márcio converteu, tal. E aí eu entro aqui na página do Márcio para eu entender o que que é o Márcio. Então aqui eu tenho os dados do Márcio, eu tenho o e-mail, eu tenho o telefone celular, eu tenho todas as informações. Eu tenho umas tags que eu uso, se eu quiser fazer anotações. A última conversão do Márcio foi aqui, ó. Ó, curso de marketing para small business, dia 7 do 7 às 18h55. Então eu tenho todas as informações do Márcio aqui. E aqui eu vou exibir os detalhes. Eu tenho o e-mail, o nome e tenho o telefone de WhatsApp. Então tudo isso que eu faço, tudo isso que eu trabalho, da forma que eu trabalho, eu não trabalho em vão, eu tenho controle. Isso me dá inteligência comercial. Essa inteligência comercial é o que me faz ter controle sobre a minha empresa. Eu sei quem são as pessoas, eu sei onde elas andam no meu site, eu tenho todas as informações. Isso é que é ter um controle. Márcio, mas como é que isso vai me adiantar? Então vou te explicar. Imagina que você tem um pequeno negócio aí, vamos botar um restaurante, tá? Então você tem lá teu restaurante, aí você quer falar com as pessoas que naquele dia ou naquela semana você vai fazer lá uma promoção de um desconto de 20%. Como que você deve fazer isso? Bom, a primeira coisa que vem à sua cabeça é: eu vou entrar no Facebook, vou botar lá a publicação com desconto, ok, beleza. Só que poucas pessoas vão ver essa publicação lá no Facebook. Poucas pessoas vão ser atingidas com essa publicação. E aí, o que que acontece com isso? Você mostra que ele deu um trabalheiro danado, você montar teu folder, montar toda a tua estrutura, e aí você mostrou para poucas pessoas. Você teve um resultado ruim. Como que eu melhoro esse resultado, então? Eu pago nas mídias pagas
para que seja distribuído esse conteúdo, que esse conteúdo chegue em mais pessoas, para que essas pessoas possam entender aquilo que eu estou falando e que elas possam ver aquilo que eu estou falando. Dentro dessa publicação, eu posso fazer ali uma captação de leads, pedindo para que as pessoas preencham um formulário, por exemplo, para poder ganhar um voucher de 20% de desconto naquele restaurante. O que, que eu fiz com isso? Trouxe uma pessoa que estava lá na rede social, agora para dentro da minha ferramenta de automação de marketing, e com essa conversão, eu agora, quando for fazer uma campanha, eu vou na minha ferramenta de automação de marketing e mando os e-mails para essas pessoas, para que essas pessoas possam receber aquilo que eu estou falando, sem que eu precise necessariamente ter que ir lá na ferramenta de novo, para no Facebook Ads ou no Google Ads, fazer uma campanha para tentar trazer outra pessoa. Eu já tenho uma lista de pessoas. Agora, você imagina você aí na tua empresa, que você tem um negócio, e você consegue os e-mails das pessoas para quem você atende, os teus clientes. Você vai cadastrando esses e-mails. Imagina um ano, 365 dias você cadastrando e-mail. No final desse um ano, vamos botar que você tem aí 3 mil pessoas dentro da tua base. Você tem 3 mil pessoas para vender um novo produto. Ou seja, você tem uma base de leads, uma base de clientes, uma base de pessoas, e que quando você quer falar com essas pessoas, você consegue falar com essas pessoas sem ter que ir na rede social. Você consegue administrar uma forma de falar com essas pessoas. Agora você entende o que eu venho aqui explicando, passo a passo, eu venho aqui falando como que tem que fazer, o que tem que fazer. Agora, como que faz isso, Márcio? Como é que é essa ferramenta? Como é que eu trabalho com isso? Como é que eu faço essas campanhas? Como que eu faço isso? Como é que eu vou atingir as pessoas? Então, algumas pessoas chegam para mim e falam assim: Márcio, o site não funciona, ninguém compra nada do meu site. Então, assim, eu pergunto: como que você está mostrando o teu site? O que que teu site faz com as pessoas que chegam até ele? Teu site vende um produto? Ele é um e-commerce? Teu site é institucional? Ele demonstra o que você faz? Mas ele está voltado para converter pessoas, para que você possa falar com essas pessoas? Ele tem dentro dele uma coisinha que a gente chama de pixel do Facebook, do Google, para que a gente possa fazer um remarketing para as pessoas que estão visitando teu site? Então, assim, tem tantas coisas para você pensar, tantas coisas para você fazer, para você entender, para que você atue no marketing, que se você for querer entender isso tudo sozinho, você vai conseguir. Eu te garanto que você vai conseguir, porque eu consegui e eu fiz tudo sozinho. O problema de fazer sozinho é que a gente perde muito tempo. E esse tempo é precioso, porque o tempo não volta. Então, uma empresa, ela não pode perder tanto tempo, ela precisa ganhar tempo. No meu caso, foi importante, por quê? Porque eu fiz isso aplicando nas empresas que eu trabalho. Eu já fiz isso, aprendi, gastei meu tempo, gastei o tempo dos meus clientes e tudo mais, mas a gente estava ali testando, fazendo com que aquilo funcionasse. Agora que a gente chegou numa metodologia e entende como que faz isso, como que isso funciona, eu vou transmitir isso para vocês, para que vocês ganhem tempo. Então, o que você vai ganhar fazendo o meu curso não é achar assim, ah, eu só vou fazer mais um curso. Não, cara, o que você vai ganhar aqui é um curso que vai te ajudar a entender como que você trabalha no marketing da tua empresa. Como que você faz o marketing da tua empresa? Como que você faz campanhas? Como que você divulga a tua empresa? Como que você define para quem você vai vender? Quem é o teu perfil de cliente ideal? Você vai entender tudo isso passo a passo. Eu procurei fazer isso para que as pequenas empresas pudessem fazer o seu próprio marketing. Mas, se você quer contratar uma agência, se você quer contratar alguém para fazer isso para você, porque você não tem tempo, nada melhor do que você saber como cobrar o que a pessoa precisa te entregar. Você já imaginou isso? Como que eu vou cobrar uma pessoa um serviço que nem eu sei o que eu quero? Então, quando você tem esse conhecimento, quando você tem esse entendimento, quando você sabe o que você está fazendo, aí você pode cobrar aquela pessoa que está trabalhando para você, porque você tem a total noção de como que você cobra, porque você sabe como é que faz. Você só não tem tempo.
Então você é um dentista, é um advogado, é um médico, você é um profissional liberal. Eu sei que você tem seus afazeres, você não vai ficar fazendo só parte de marketing. Mas para isso existem umas automações. Você pode colocar as coisas no automático para trabalharem para você enquanto você está fazendo outras coisas. Ou você contrata uma agência para fazer as coisas para você, mas você vai saber como cobrar. Então a importância de fazer esse curso não é só para você aprender para fazer para você mesmo, mas é você aprender para você poder cobrar das pessoas que vão trabalhar para você. E foi isso que eu pensei. Eu estou atendendo hoje aqui umas 600 empresas, pequenas empresas, que é o foco que eu botei agora, o nicho que eu estou atacando para poder vender consultoria. Conversando com essas pessoas, eu vejo que elas não têm entendimento, elas não sabem como é que faz, elas não entendem como é que faz. E pensando nisso, eu falei, cara, eu vou desenvolver um curso que eu vou cobrar um preço muito pequeno, mas que possa ser legal para essas pessoas, para que elas entendam como que elas cobram o serviço das pessoas que vão trabalhar para elas. Como essas, existem milhões de empresas dessas no Brasil que não têm noção do que vai fazer de marketing, que não sabem como fazer o marketing e que precisam contratar ferramentas para que façam marketing para elas. Então é isso que eu desenvolvi. Desenvolvi uma forma aonde você consegue fazer o teu próprio marketing, aonde você, se você quiser se dedicar e estudar aquilo que eu estou explicando ali, você consegue fazer os primeiros passos, você consegue fazer as primeiras campanhas, você consegue fazer ali uma divulgação da tua empresa, mas em alta performance. Não é chegar ali no Facebook e fazer aquele impulsionamentozinho do Facebook. Aquilo ali é muito básico. Você tem outras formas de fazer isso, você tem outras formas de atingir outras pessoas e vender para essas pessoas. Mas ponha na tua cabeça, não é na internet que você vai vender, a não ser que você seja um e-commerce, que a pessoa entre lá self-service, olha o que você quer, você tem para vender, compre e você só entrega. Ok, vende assim? Vende. Claro que vende. Mas se você não tem um e-commerce, se você não tem uma coisa assim preparada para vender, qual é a forma de vender? Criando um relacionamento. Como que você atende teu cliente que chega no teu negócio? Você não cria um relacionamento com ele? Você não fala com ele? Você não conversa? Você não entende o problema que ele tem para poder entender se a tua solução resolve aquele problema? É assim, funciona dessa forma. Só que você vai fazer esse relacionamento pelas formas digitais. Eu aqui atendo pessoas do Brasil inteiro. Hoje eu falei com quase uns 5 ou 6 lugares aí fora aqui do Rio de Janeiro. Então eu falei com Brasília, eu falei com Porto Alegre, falei com Curitiba, falei com Florianópolis. São empresas que eu atendo que não são do Rio de Janeiro. Eu não estou nem falando que não são de Teresópolis, não, que é onde eu moro. Não são do Rio de Janeiro. Então, pare e pensa. Você pode fazer isso para a tua cidade? Pode. Você pode trabalhar para outro estado? Pode. Você pode trabalhar para outro país? Pode. Só depende do teu entendimento, de como que você vai fazer as coisas, de como que você atua. Então, assim, dependendo do tipo de negócio, você é local. Então, se eu sou um estabelecimento físico, eu atendo aquela região que está em volta do meu negócio. A não ser que eu venda e faça uma entrega pelo correio ou outra forma de distribuição. Mas se eu trabalho num ponto específico e eu preciso atingir aquela região que está em volta de mim, o que eu faço? Eu começo a pensar da seguinte forma. Eu preciso fazer uma campanha de mídia paga para atingir as pessoas que estão ao meu redor, para que elas saibam o que eu vendo. E eu atraio essas pessoas para que elas criem um relacionamento comigo e eu possa entender como que eu posso ajudar aquelas pessoas a resolver o problema que ela tem. E é isso que a tua empresa precisa fazer, aparecer na frente das pessoas. Porque não basta você chegar na rede social e postar, e se por mais que você tenha 5 mil, eu tenho 60 mil pessoas no Facebook, eu estou distribuindo isso aqui para umas 50 páginas que eu tenho ali. Essa distribuição é muito pequena, eu fico olhando ali, às vezes entram 2, 3, 5, 10 pessoas, 15, no máximo 20, eu tenho quase 100 mil. Então assim, a distribuição da rede social, ela é muito pequena.
Depois, é lógico, eu pego esse vídeo, distribuo. Se eu achar que ele ficou legal, eu corto em pedaços, faço pequenos nuggets e depois posto nas minhas redes sociais. Mas isso que eu estou falando para vocês aqui é uma forma de você entender como que você faz o marketing da tua empresa. Como que você distribui isso para mais pessoas? Como que você mostra isso para mais pessoas? Como que você impacta mais pessoas para alavancar suas vendas e fazer com que você venda mais? Então é isso que todo mundo quer. Todas essas empresas, as 600 empresas que me procuraram, todas as 600 empresas me disseram a mesma coisa. Márcio, eu quero vender mais, eu quero vender pela internet, eu quero dar meus primeiros passos na internet. Isso é o que todo mundo quer. Agora, como faz isso? Como que a gente monta esse processo? Como que a gente monta essa estrutura? Como que a gente usa as ferramentas para ajudar a gente? Como que a gente faz a mídia paga? Como que a gente usa essa mídia paga? O que a gente tem que fazer? Quais os criativos que a gente tem que colocar lá? Quais são os formatos? Quais são as imagens? O que pode? O que não pode? O que pode tomar um bloqueio? O que é um pixel? Tem tantas coisas para você entender que eu vou te explicar tudo isso nesse curso que eu estou montando agora. Mas fica tranquilo, ainda não está na hora de comprar, nem eu estou te vendendo, porque ele nem está pronto. Eu estou só te falando o que você vai ter nele, o que você vai encontrar nesse curso para pequenas empresas, o que você vai encontrar nesse curso que pode te ajudar a alavancar suas vendas, que pode te explicar de uma forma definitiva como que você vai fazer a tua atuação na rede social, como que tu vai fazer a tua atuação na internet, como que você tem que modelar o teu site, como que você vai usar a parte de otimizar o site para os buscadores para trazer novas oportunidades para o teu site. Eu tenho clientes aqui que o dinheiro deles acaba da campanha de mídia paga, eles ficam loucos. Márcio, toma aqui, gera um boleto aí para mim para a gente botar mais mídia paga. Parou de funcionar, as pessoas não estão me ligando mais. Isso funciona. Então, como é que ele sabe que isso funciona? Ele acabou o dinheiro da mídia paga, parou de pagar, aí somem os clientes. Aí ele vem, Márcio, pelo amor de Deus, bota aí tanto aí no Google, aí bota tanto no Facebook para me ajudar aí, que acabou, não tem ninguém mais me procurando, eu preciso vender. Então, assim, tudo bem que você meio que se torna dependente da mídia paga, porque você não gera ali uma memória. Você faz uma campanha, acabou o dinheiro, acabou a campanha, acabou tudo. Quando você faz um conteúdo gratuito, quando você faz uma de forma orgânica, aquilo fica de eterno gerando lead para você. Mas numa campanha de mídia paga, acabou o dinheiro, acabou a campanha. E aí para de gerar lead. Mas quantos leads você está gerando? Quanto que aquilo está trazendo de retorno? Está valendo a pena investir 1.000, 2.000, 50 reais, 100 reais naquela mídia paga? Porque aquilo está me trazendo resultado? Eu fiz uma consultoria para uma empresa há pouco tempo atrás aqui, faz um mês e meio mais ou menos, a gente fez uma campanha, a gente gastou 8 mil reais e gerou ali 60 e poucos mil reais de venda de curso com um ticket médio de 225 reais. Então você para e analisa, valeu a pena investir 8 mil? Valeu, trouxe 65 mil de volta. Se eu te falasse assim, ó, eu vou te dar aqui 8 mil, você vai me dar 8 mil, eu vou te devolver 65 mil. Você ia aceitar essa proposta? Eu aceitaria. Se eu estou dando 8, recebendo 65, tá bom. Já vendi muito mais do que eu investi. Isso é um retorno, ROI, retorno sobre investimento. Então, quando você sabe medir esses números, quando você sabe identificar onde que você está investindo o teu dinheiro, onde você está fazendo suas campanhas, quanto que aquilo está te trazendo de retorno, como que aquele retorno está voltando para a tua empresa, quanto que você pode investir mais para trazer mais resultado para o teu negócio, como que você faz isso, aí você começa a ter ideia do que é o marketing, você começa a entender como que as coisas funcionam, você começa a perceber que a grande sacada está em você fazer o marketing de forma correta, para você vender. Por quê? Publicação em rede social, aumento de curtida, compartilhamento, sem venda, não traz dinheiro, não traz receita. O que você tem que fazer é trazer receita para o teu negócio. O que faz a empresa funcionar não é curtida, não é compartilhamento, não é isso. O que faz a empresa funcionar é quando ela traz venda, quando eu consigo vender, quando eu consigo trazer dinheiro para dentro da empresa. E é isso que faz com que a empresa cresça, que a empresa dê mais emprego, que a empresa consiga fazer as coisas que ela precisa fazer com mais tranquilidade.
Então, como que você faz para a tua empresa, mesmo sendo uma pequena empresa, ter resultado na internet? O foco tem que estar na venda. O foco tem que estar em fazer as coisas para vender e não fazer as coisas para ganhar curtida, para ficar com vários seguidores nas redes sociais, porque não é isso que gera dinheiro. O que gera dinheiro é venda. E como que você vende pela internet? Fora das redes sociais. Você não vende nas redes sociais. A rede social é uma forma de você atrair pessoas, trazer novas oportunidades para o teu negócio. Mas você vende é aqui, ó, nos bastidores. É quando você atende uma pessoa pelo WhatsApp, é quando você atende uma pessoa numa call, é quando você atende uma pessoa pessoalmente, é quando você fala com essa pessoa pelo telefone, quando você escuta essa pessoa, quando você entende que ela tem dificuldade e você resolve aquele problema que ela tem. Essa é a grande verdade do marketing. Você, para vender, você precisa criar um relacionamento, criar uma afinidade, a pessoa precisa gostar de você. E aí você começa a vender pela internet. Então, assim, muitas pessoas entram aqui, me vêm falando, e aí, ah, esse cara é muito chato, só fala coisa de marketing e tal. Mas uma coisa eu tenho certeza, duvido que ele não entenda que eu sou um cara que fala de marketing. Porque é isso que eu faço. Então, a minha autoridade está focada onde? Marketing e vendas. Eu só sei falar de marketing e vendas. Quando você quer falar de outra coisa, não é aqui que você vai falar, porque aqui, dentro das minhas 24 horas do meu dia, eu gasto 25 minutos, 30 minutos falando com vocês. Nesses 30 minutos eu falei de marketing. O meu trabalho é com marketing, mas não só de marketing é o meu trabalho. Eu preciso entender de um monte de outras coisas. Às vezes eu estou fazendo um site para uma pessoa e eu preciso entender do que ela está falando, o que é aquele produto que aquela pessoa tem vende. Então, eu preciso ter outras coisas para falar. Só que aqui, na rede social, falando com vocês, eu falo sobre marketing. Por quê? Porque me conhecem na rua e falam, pô, legal teus vídeos, tenho aprendido bastante sobre marketing. Pô, bacana, eu não sabia aquele negócio que você ensinou sobre marketing. Ah, legal, aquele vídeo que você fez sobre marketing. Pô, bacana aquela live que você fez com aquele cara para falar de marketing. Por que o marketing está o tempo todo no que eu estou falando? Porque eu estou criando uma autoridade para que as pessoas entendam que eu trabalho com marketing. Se você é dentista, você vai falar de marketing? Não, você vai falar das suas coisas de dentista, de coisas melhores que você faz, de como que tem produtos melhores, de como tem tratamentos melhores, tratamentos menos invasivos. Se você é advogado, você vai falar das leis, você vai falar da lei que mudou, você vai falar daquela nova regulação que saiu no Código Civil, no empresarial. Então, assim, cada um vai ter a sua autoridade, vai falar sobre aquilo que ela entende, para que ela crie, gere na pessoa uma identificação que aquela pessoa é especialista naquela área que ela faz, que ela atua, que ela está ali presente. Então, é isso que você tem que entender. Você tem que criar uma autoridade na tua empresa, com o teu negócio, para que você consiga atingir as pessoas e as pessoas entendam que você é especialista na tua área. Ok? Bom, a gente está chegando aqui em 30 minutinhos. Eu queria deixar esse recado para vocês. Faz um tempo que eu não entro aqui. Eu tenho vindo um pouco no meu escritório, tenho trabalhado mais em home office. Lá, às vezes, eu também faço uns vídeos. Mas hoje eu vim aqui no escritório e resolvi falar um pouco com vocês, passar aqui para dar um oi, deixar esse recado aí. Espero que eu tenha ajudado vocês a entender um pouco mais sobre marketing e vendas. E você que tem um pequeno negócio, aguarda mais um pouquinho aí. Em breve eu vou trazer para você um novo curso, curso de marketing para small business, ok? Você falou com o Márcio Canto. Um abraço. Seja feliz. Sucesso!